Hello, students. Good morning. Good morning, teacher. How are you today, guys? Are you happy? I am very good today. So, students, let's start our English lesson of the day. First, please open your English books at page 71. When we have our project, let's repeat after me. Project. Yes, teacher, we have a project. Yes. So, in this lesson of today, you will need, vocês vão precisar de scissors, glue, and maybe a notebook too, and a pencil to answer the questions, para depois fazer a tarefinha, ok? So, pega aí já todo o material antes da gente iniciar, dá pausa enquanto você pega, e vamos então começar. Na aula de hoje, tá pedindo para você olhar, certo? Lá no cutout da page 133, na página 133, lá atrás do book, você vai encontrar os puppetzinhos, tá? Da Little Red Riding Hood e do Wolf. Mas só que lá tá tudo recortado, desmontado. E é justamente isso que você vai fazer com a sua scissor e a sua glue. Você está, não precisa de ajuda de nenhum adulto, você só tem que ter cuidado de usar uma tesoura sem ponta, ok? A safety scissor. Então, você vai recortar as partes da Little Red e do Wolf, a não ser que você precise de ajuda ainda para cortar. Também não tem problema, você pode pedir para alguém. Depois, você vai colar corretamente, tá? E eles vão ficar like this. Look at my puppets. This is my Little Red Riding Hood. Hello, students. My name is Little Red Riding Hood. How are you today? Let's study English. And this is my wolf. Hi, my kids. I'm today here to study with you. Oh my God, the wolf. Então, olha como ficou meus puppets. Beautiful. E aí, vocês depois vão poder brincar com eles. Eu coloquei palitinhos atrás, ó. Pra poder segurar melhor, pra poder brincar com eles. Então, se vocês tiverem palitinhos, canudinhos, qualquer coisa aí, um galinho de alguma planta, você pode colar nos seus puppets pra a gente brincar depois, ok? E o que então a gente vai fazer com eles, teacher? O que, que a gente vai fazer? Vocês observaram que eles são very different. Oh, their bodies are very different. O corpo deles dois é bem diferente, não é? Então, a teacher criou uma tabela para vocês preencherem de acordo com as características deles. Como assim, teacher? A teacher já fez o começo das frases e vocês vão completar, terminar elas de acordo com os puppets. Por isso que é importante que primeiro vocês colem, deixem eles assim para depois resolver no caderno as atividades. É isso, ok? Então, se você vai começar a recortar agora, pausa o vídeo. Quando você terminar com eles dois, aí você volta, ok? Então vamos dar a continuidade. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão fazer no notebook de vocês uma tabelinha como essa. Ela deve ter, ó, 5 spaces. Tem que ter 5 linhas, tá? Tem que ser grande, da largura que for a folha do seu caderno, para caber a frase, para você poder escrever nos espaços, tá? Então, a teacher fez o começo das frases e vocês vão completá-la. Só que eu vou ajudar vocês, tá bom? Então, vamos lá. Primeira frase a teacher fez, essa aqui, ó. He has got. Vai ficar a critério de vocês, mas a teacher fez um exemplo. Se é he, então eu já sei que é ele. Então, é o Mr. Wolf. Então, he has got... O que, que ele tem? He has got... Dê um exemplo para a teacher. He has got long arms. He has got long legs. He has got big teeth. Então, como é que você gostaria de completar essa frase? A teacher vai completar com a big head, porque ele tem uma cabeça gigante. Então, he has got a big
Mas lembrando que vocês podem colocar um outro exemplo, diferente do da teacher, tá? He has got big head. Look at my big head. É quase o tamanho da head da teacher. A próxima, a teacher colocou então uma coisa que ele don't have got. O que ele não tem? Então a teacher colocou he hasn't got. He hasn't got. Ele não tem. Ele é todo grande, né? Então com certeza vai ser alguma coisa com small. Então a teacher colocou a small legs. Porque ele não tem pernas curtas, né? Ele tem pernas very long legs. Então a teacher colocou he hasn't got a small legs. Mas você pode colocar qualquer outra coisa. Você pode colocar he hasn't got small arms. He hasn't got small head, né? He hasn't got small feet. E aí fica a critério de vocês. Agora, she. She is a girl, so it's Little Red Riding Hood. So, a teacher colocou, she has got, o que que ela tem? What she has got? Então, she has got, olha os bracinhos dela. A gente só vê a mãozinha de tão short. Então, she has got short arms. She has got short arms, porque ela tem bracinhos curtos. A próxima então é negativa. She hasn't got, o que que ela não tem? She hasn't got big teeth. Com certeza ela não tem big teeth, né? Quem tem é o wolf. Então, big teeth. Ela não tem dentes grandões. E a última, a teacher já colocou o complemento. Falta só o início da frase. Vamos ver como é que é a frase. A long tail. O que é mesmo tail? Na aula passada a gente viu the animal parts. Então, você sabe o que é o tail. É a cauda, very good. Então, dos dois, quem tem cauda é o nosso wolf. Então, a nossa frase vai começar com he. Se é long tail, ele tem um long tail? Very long tail. Teacher, olha como a cauda dele é long. Então, a frase vai ser he has got a long tail. Excellent, students. So, guys, this is our lesson for today. Depois eu quero que vocês me mostrem como ficou os puppets de vocês, ok? See you next class. Bye, bye.